E aí? Gente, acabamos rolando uma disputa aqui, vida. Cheira a energia. Pago mais nunca sua mãe antecipada. Nossa, e tá vida, lindo, né? O olho da sogra. Tá lindo. Parece, os meus com os dela. Parece os olhos da sogra de Chernobyl. Não foi? Olha. Vixe, que cada... Gente. Vai comer, vida. Cozinhar com amor, né? Ó. Tá climão, hein, pessoal? Ah, tá climaço. Tá climão. Tá difícil demais. Pouco sorriso ela tá dando hoje, né? Olha, já recebi, olha. É. Fazendo apulso. Olha. Sorriso. Vai vender por quanto? Sorriso. Isso. Tão natural como a luz do dia. Tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça. 130, 140, 150, 170. E quer vender, é? Ainda é vender. Vamos vender no condomínio. É mesmo? Tu acha que as pessoas vão querer, não vão? Quanto é uma? Uma? R$2. Porra. Aí caiu um besouro aqui. Nenhuma. Caiu uma. Aqui, ó. Deixa eu ver aí. Comer. Não. Puta que pariu. Ninguém viu, não. Você tá caindo em todos. Chega. Ai! Mudei um pouco ela. Que energia tá aí. Não. Querida, a senhora tá bem pra fazer esse projeto de Ana Maria Braga? Aí vão vender mesmo, né? No condomínio, hein? Pô, preto, porque ela já gastou o dinheiro, né? Ah, pra você pagar ela, né? Mas eu amei como ficou lindas, né? Vai comer, vida? Eu vou. Come uma. Ah, não, amanhã eu como. Ah, preto, você nunca come. Hoje eu não quero, não. Ah, vida, mostra. Veja que é. Mostra o seu amor.